pessoal, tudo bem? Estamos aqui de volta com mais um vídeo no canal do Mighty. E hoje, continuando a nossa campanha de Dying Light, estou aqui com meu mano Nexus. Tá aí, ó, com essa máscara muito louca. Estamos aqui já na outra parte da cidade de Haran. E no último vídeo a gente terminou mais ou menos lá para trás. E agora nós temos que chegar ali naquela torre ali para falar com os caretas lá. Então vamos lá, mano Nexus. Ah lá, né? Aqui Nexus, que eu te falei, o grandão. Eita, primo. Olha o tamanho. Olha. Que é isso? Que é isso? O bicho, sei lá, ele pisou acho que nas coisas ali. Deixa eu ver se dá pra abrir aqui. Pera, mas aquilo que tá lutando com ele são zumbis ou são humanos? Não, ele tá acho que lutando com os caras do Raiz ali, ó. Nossa, ah, não, é zumbi. Ele tá batendo em zumbi mesmo. Ah, atrás de você também. Meu Deus. Nossa, believe I can fly. Agora a gente tem que ver aqui como é que a gente vai fazer. Deixa eu matar aqueles caretas ali, o sapão, porque o sapão ali é chato pra dedé. Mano, tem uns negócios verde explodindo lá. Eu acho que é as gosmas do. Eu acho que é o sapão, pô. É. Fiz merda. O que foi? Pulei aqui embaixo. Eita. E tem um aqui mas atrás de mim. Dano, não. Ah, tá lá. Miséria. Aê, morreu. Bem, vamos então ter que atravessar ali pro outro lado onde você tá ali. Meu Deus do céu, eu acho que eu fiz cagada, Nexus. Eu percebi. Você tem que pular em cima do carro quando for assim. Então, eu achei que dava. Ai, meu Deus do céu. Sobe. Que é isso aqui? Sobe, sobe, só sobe. Sobe. Só sobe. Tem os caras do Raiz em cima, hein? Não, a gente mete bala neles aí. Cadê? Você não viu meu revolvão, né? Aqui, ó. Deixa eu te mostrar aqui. Agora eu tô de xerife, hein, ó. Cadê? Agora eu tô de xerife, ó. Aí sim. Hello, boy. The books on the table. Eita, sua cabeça que voou, hein? Pronto. 3 mil. Eliminados. Ganhei 3 mil de XP, caraca. As armas deles caíram aí, eu vou pegar. Pega aí. Pode pegar aí aqui, ó. Foi-se simples. Nossa, 170 e poucos mil de dinheiro aqui. Aí, vamos subir aqui, então a gente vai ter que ir ali pro outro lado. Ah, tem uns cabinhos pra passar. Então vamos lá aqui. Agora. Aí. Agora eu lembro que tem que subir a bagaça aqui. Eu acho que é isso. Provavelmente. É, eu ganhei um ponto ali. É. Conseguiu subir? Consegui. Ah, eu nem te mostrei, né? O quê? Ah, aqui não vai dar pra usar porque é tipo uma área de segurança. O gancho, eu liberei o gancho. Ah, boa. Você libera com habilidade, cara. Certo? É uma habilidade que você vai. Acho que em agilidade. Boa, então depois eu vou deixo. Te mostrar depois ali o funcionamento da bagaça. Ei, você é o Crane, certo? Sim. Não, eu sou eu. Eu sou Michael. Fada Madrinha. Troy tá te esperando na nossa base. Bom te ver entre nós, Crane. Tô esperando na base aqui. Crane, é um prazer, cara. Sou o Seven. Se precisar de algo técnico, eu tô aqui pra isso. Eu quase achei um jeito de romper o bloqueio de comunicação. Vamos lá, fala oi pra Troy. Eu sou o Kyle Crane. É bom juntar uma imagem à voz. Você procura por Jade Aldemir, não é? É. Você a viu? Sabe onde ela tá? Jade, é Troy. Câmbio? Fala, Troy. Jade, é o Crane. Olha, eu sei que você tá indo até o Dr. Kenden, mas a clínica tá cercada por zumbis e pelos capangas do Rice. Deixa eu te ajudar. Crane. Fique longe de mim. Quando eu ouço a sua voz, tudo que eu vejo é o meu irmão. Por favor, me escuta, tá? O lance é que a GRE me contratou, tá? Eu tinha que descobrir pra onde o Rice enviou esse arquivo secreto, mas isso não importa mais porque o Ministério entrou em contato comigo. Jade, eles iam explodir a cidade, mas eu os convenci a esperar. Porque eles querem essa pesquisa que você tá levando. Precisamos dar um jeito de avisar que estamos com ela. Seu desgraçado. Desgraçado! Jade! Jade! Droga!
Crane, a última vez que eu falei com a Jade, ela estava na universidade. Fica ao leste daqui. Se o que disse é mesmo verdade, você precisa encontrá-la. Beleza. Vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda. Aqui, rapaz, é bonita essa parte da cidade. Merda. Eita, não. Nossa. Agora não. Tem uma tirolesa pra vir, pra ir pra lá daqui. Uhum. Peraí que tá. Se você aí, eu fiquei doidão aqui. O boneco ficou todo amarelo, todo com aquelas visão maluca. Sim. Aí. Parece que tem coisa aí dentro pra gente dar uma olhada também. Ah, caraca, quase que aí. Vamos descer ali, ó, porque pode ter umas... Tem madeira aqui. Aí tem um careca. Rice trouxe vários pelotões de choque pra Cidade Velha. Eles estão lá há poucas semanas, mas já fizeram um belo estrago. Estão assaltando, atacando e aterrorizando os sobreviventes a qualquer momento. Parece que o Rice deu a eles ordens específicas de usar o máximo cara de brutalidade tá bom, possível. Ele tá. Gosta de mostrar quem é o chefe. Eles têm boas defesas. Além do quartel-general, estão usando duas áreas pra reunir suprimentos. Ouvi falar que eles já acumularam um saque considerável. Eu bem que preciso de um suprimento. Você nos faria um grande favor. Onde ficam essas áreas? Uma fica num prédio comercial, a outra numa estação de rádio. Acho que vou fazer uma visita. Beleza. Deixa eu ver se não tem nada pra pegar aqui nos Paranauê. Não, não tem. Também não dá pra descer mais, né? Não. Acho que tem como entrar depois lá por baixo. Falar com a Jade, deixa eu só. Eu ganhei um ponto de habilidade aqui, ó. Deixa eu ver o que, que eu posso liberar. Crítico. Aprenda a usar projetos de armas com mais eficácia. Você obterá sucessos nos críticos. É, vamos ver. Então a gente tem que ir pra cá, né? Que você falou? Cadê? Pra esquerdinha. Pra esquerdinha aqui. Então vamos lá. Bora lá. Ah, então, e o esquema do... Cadê você? Ah, eita lasqueira. Aqui, ó. Você viu ele usando o gancho? Não. Não? Ó, lá em cima. Caraca. É da hora, mano. Muito bom. Olha os caras do Rise aqui embaixo. Ai, estão atirando. Eita, vai atirar, vai atirar. Já foi. Tem mais um lá no fundo. Foi. Aí tem um atrás do fogo. Você caiu? Caiu, aí caiu. Aí pronto. Nossa, caiu bem no meio do... Do bagulho aí. Deixa eu botar a flecha aqui, que eu acho que ela... A flecha não, coloca esse negócio aqui. Os rifles deles estão tudo aqui no chão, não sei se eita, são os mesmos. Eita, apertei o gancho sem querer. Olha os zumbis descendo, velho. A gente falou sobre um jeito de quebrar o bloqueio de comunicações e o Seth tem uma ideia. Ele vai trabalhar nisso enquanto... Ele tá lá arrancando com a cabeça do bicho. Meu Deus! Segura, piano. Cara, eu tenho uma raiva desses que fica... Você vai morrer agora aqui. Vai. Caraca, velho! Meu Deus! Morra! Pera aí, eu vou ter que partir pra ignorância aqui. Vou pegar uma flecha aqui. Eu também não, mas... É mais ignorante um pouco. Meu Deus, agora foi... Deixa eu... Cadê? Tem que fazer mais flash pra mim, não tenho nenhum. É, então, inclusive, deixa eu fazer aqui também. É, deixa eu ver aqui as flechas elétricas, essas coisas. Deixa eu ver, flecha explosiva, eu consigo fazer. Onde? Ah, tá, flecha. Ah, flecha incendiária. Tem uma de... Aqui, flecha explosiva. Eita, essas flechas explosivas é muito louca, cara. Eles explodem, né? Não, mas você vai ver a explosão do Beady Knight, mano. Nossa, eu consigo craftar uma arma aqui chamada Criatura do Hell, mano. Que coisa é essa? Poder de fogo. Vamos fazer isso. Ah, não tem espaço. Beleza. Aí eu vou trocar aqui e vou jogar um explosivo depois aí. Ah, você tá aí. Fico bom. Eu consigo pegar a flecha, velho. Então o Fox não tava conseguindo pegar, cara. Inclusive as minhas. Não, deu a impressão, na verdade, é o seguinte, ele só consegue pegar as flechas dele
E eu só consegui. Eu, sei lá, foi mais ou menos isso. Aham. Uhum. Não consigo pegar nem as minhas, nem as suas. Nossa, olha quanto zumbi aqui, mano. Você viu? Ó, chega aqui. Só pra você ver. Pera aí, tem um baú top aqui, hein? Ah, é? Muito difícil ele. Você quer pegar ele primeiro? Pegar primeiro, porque pode ser que depois suba um monte de. Deixa eu tentar abrir aqui. Quase. Caraca, velho. Esse aqui ele tá bem. Bem específico, mano. Aí, consegui. Boa. Ah, tem um monte de joia. Pra mim apareceu joia. Tem joia. Então, agora chega aqui. Deixa eu mostrar aqui a flecha explodidora. Fica olhando só a bagaça. Olha o zumbi. Oi, oi. Emily, mas quem faz? Caraca. Bora. Meu Deus do céu. Pegar esse machado, depois eu faço a arma, não vou ficar perdendo tempo não. Aí aqui, vamos subir aqui. Cadê você? Chegando aí. Tem zumbi aqui. Zumbi boladão. O bom do arco e flecha é que você faz o negócio no silêncio, né? Né. Agora a gente tem que atravessar. Ah, a universidade já tá aqui do lado, né? Sim. Aqui, mas ó, dá pra atravessar por aqui, ó. Ai, meu Deus. Não olha pra baixo. E tem os caras do Raiz ali, não é? Eu acho que não, hein? Ele é objetivo. Ele não é zumbi ali? O que é aquele? Nada. Eita, as flechas que eu joguei. O camarada viu uma mulher chamada Jade Aldemir, cabelos longos e escuros. O cara durona. Tá prevenido, hein? É. Ela estava conversando com aquele fulano ali. Valeu. Aquele fulano ali. Enfim. Enfim. Qual fulano tem que abrir aí? Jade? Jade, você tá aqui? Cadê a Jade? Quem é você? O que você quer? Eu sou você, sem amanhã. Sinal da Jade. Droga. Cadê a Jade? Vou falar com o cara aqui, filho. Né? Ei, pode me ajudar? Eu procuro uma jovem, cabelos escuros, baixinha, não leva desaforo. O nome dela é Jade Aldemir. Ah, sim. Ela esteve aqui. Por pouco você não a encontra. Ela esperou por um tempo com um bico enorme na cara. Então partiu. Puta que pariu. Por acaso ela disse pra onde ia? Não. Mas você é Crane, né? Ela deixou isso pra você. Esse é Amir. Por que ela me deixaria essa? Bem, não sei dizer com certeza. Mas ela me pediu pra te dizer de novo não. Não sei o que isso pode significar. Posso perguntar mais uma coisa? Diga. Você já usou um rifle? Se já usou, você deveria conhecer o nosso armeiro, Rupert. Aquele cara consegue criar um morteiro com uma arma de brinquedo. Um silenciador seria mais útil, mas... Onde eu o encontro? Bem, esse é o problema. Faz tempo que ele não aparece na oficina. Procure no apartamento dele. Acho que eu vou fazer isso. Ok. Isso é bom. Mas primeiro vamos focar... Quem é esse cara aqui? Ah, o cara que vende os Paranauê aqui. Comprar os berinais, munição, sempre pão. Pô, tem um negócio aqui que adiciona toxidez. E aí eu ainda não tenho. Pelo menos pra mim não apareceu pra comprar. Tem arco e tal. Martelinho do mal. Machadinho de ferro. Bem, já. Você não vai encontrar coisa melhor em lugar algum. Tem mais alguém pra falar aqui? Tem em cima, acho. Subir ali. Jade, é o Crane, câmbio. Jade, você pode me ouvir? Nada. Troy, é o Crane, câmbio. Crane, eu já ia entrar em contato. Nossa. Com você. Seth quebrou o bloqueio. Eu acho melhor você vir aqui agora. Você tem que ver isso. Caraca. Por quê? E uma outra em seguida. O que está acontecendo lá fora? Meu Deus do céu, é muito zumbi só, que tem nessa terra. Vem aqui agora, ok? Estou falando sério. Subi aqui.
Eu lembro que em cima desses lugares aqui você tem uns... uns baús em alguns lugares aqui que é... Eita, eu vi ele aqui de cima, hein? Ai, meu joelho. Então, e aqui o negócio, você viu? Os caras aprenderam a subir telhado, mano. Né? Aqui. Eita. Caramba, você deu um pulão. Por cima dele. É, eu vi. Meu Deus. Quase que eu caí de novo. Caí. Ixi, meu amigo. Caiu na... no meio dos caretas aí? Aham. Olha que da hora, já subi, cara. Já. A ambientação aqui é muito, muito da hora. É. Oxi. Devolve mesmo. Aí, você já fica tomando um banho aí. A gente tem que ir pra direita ali, né? Aqui é pra torre de novo. Pra torre? É. Ah, pra torre que... Ah, cadê você? Você tá do outro lado. Tô aqui perto já. Eita. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Sobrevivente morreu. Que sobrevivente? Acho que tinha alguém precisando de ajuda aí. Ixi, e agora? Pra pular daqui lá, sério, tem como? Tenta. Caraca. I believe I can fly. Caraca. Aí. Meu Deus. Pra que lado que é? Caminho doido que eu fiz aqui, cara. Ai, tem um zumbi aqui em cima, mano. Aí? É? Que coisa foi essa? Como que eu apanhei aqui? Você viu isso? Eu só ouvi. Cara, como que esse zumbi subiu aqui? E como? E pior que a gente nem pode usar arma aqui. Ai, meu Deus. O que você subiu aí? Ah, tá. Ou foi você que jogou alguma coisa em mim ali? Não. Mas eu tomei dano. Que estranho, cara. Mas tinha zumbi? Quando eu olhei, não tinha nada. Eita, os jatão aí. Passou um milhão. Será que é da GRI? É. Com certeza. Eu não entendi, foi nada ali, cara. Que susto que eu levei. Não importa quantas vezes eu assista, ainda não consigo acreditar. Um documento interno da Organização de Assistência Mundial veio à tona e, se comprovado, envolve a GRE em uma conspiração criminosa de grande alcance. De acordo com o documento, ao invés de encontrar a cura para o vírus Haran, a GRE tinha planos para transformá-lo em uma arma e leiloá-lo. A repercussão mundial disso... Não, pule para a parte que importa. Sou o último sobrevivente da quarentena. Olha, mal posso acreditar que consegui. Nem acredito que ainda estou vivo. Lamentamos por todos que não sobreviveram. Mas como o presidente disse no discurso hoje cedo, a vida é para os vivos. Tropas militares procuram por sobreviventes em toda a área de quarentena. Mas não restou ninguém, a não ser os infectados. De acordo com o Coronel Tanner, quando o processo de descontaminação estiver concluído, a infecção será totalmente eliminada. O Ministério fez isso! Estão inventando desculpas pro resto do mundo pra destruir uma cidade! Olha, Crane, antes que você saia disparada daqui, já temos uma ideia de como enviar uma mensagem. Nós vamos plantar explosivos em um prédio e disparar fogos em um padrão. Algo que os zumbis não poderiam fazer. O problema é, nós temos um mensageiro, Michael, no prédio certo, mas ele não pode ir para os pisos superiores. Muitos mordedores. Por mais que eu odeie admitir, nenhum de nós é forte o bastante para fazer isso. Bom, temos que fazer algo agora mesmo. Ou você, eu, Jade e todo mundo vai virar poeira. Fala pro Michael que eu vou ajudá-lo. E enquanto faço isso, você pode entrar em contato com a Jade, fazer com que ela me encontre. Você tem minha palavra. Tá bom. Quem viu? Contra o Michael nos esgotos.
Bem, vamos chegar até lá, vamos ver como que vai. Ai, eu pulei da corda! Nossa, eu consegui pegar a corda de novo! Duas vezes, mano! Vi um sinal por perto. Caraca, nunca mais, velho. Você vai ver no vídeo que loucura que foi. Ai! Tá lasqueiro. Tava dentro do armário? Tava. Você tá jogando umas flechas diferentes aí, não tá? Não. Tá saindo um negócio azul? Sei lá, o que, que eu fiz aí, velho? Eu sei que eu tomei susto. Meu amigo Charles Bronson. Tem nada aí? Tem só corda e... Tem nozes aqui, achei na mesa ali. Fava. É, tem nada aqui. Meu amigo Charlie Bronson. Tem bicho aqui. Ó a caixa eletrônica aqui. Tem dinheiro, tem dinheiro. Aí só tem 16. Bem, eu vou correr. 70. Um aí tem um barquinho aqui, ó. Tem como pegar? Não. E tem baú aqui, ó. Onde? Ah não, mas esse aqui não precisa nem arrombar não, só abrir. Cuidado, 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 cuidado. Agora tá dando pra me pegar minha flecha. Eu joguei uma aí também. A sua não consigo não. Ah, então é isso mesmo então. Vambora daqui. Bora. Vou só pegar minha flechinha aqui. Cadê a outra flechinha que eu joguei? Vou pegar um itemzinho aqui. Eita, merda. Eu salvei esse velho aqui, ó. Foi esse velho aqui que me deu a... Do desenho aqui, ó. Foi ele que me deu a arma lá. Do xerife. Certo? Aham. Quando você... Ele dessa parte aqui? Não, é lá da outra. É uma missão secundária. Eita, eu acertei o cara ali, ó. O amigo. A flecha dele. A flecha da cabeça dele, mano. Ele não é amigo, não. Eu matei ele. É assim. Ele era assim, mas agora ele não é nada. Sério mesmo? Aham. Uhum. Nossa, eu não entendi nada, cara. Que loucura. Ai, meu Deus. Um mordedor aqui. Cara, acho que não deu muito bom aqui, não. Caraca, velho. O cara tá sem braço e mexendo o saco ainda. É? Toma, caiu ali. Aí. Pronto. Vambora agora. Tá cheio de coisinha aqui, ó. Ó, ó. Cheio de bolsinha. Bora. Caraca, meu. Tem alguém pedindo ajuda aí. Vamos. Vamos embora, daqui a pouco somos nós que estamos pedindo ajuda. Ah, achei o cara que tá pedindo ajuda. Ai, meu Deus do céu. Eu achei aqui também. Ai, o grandão aqui. Nossa, eu levei uma... O que aconteceu? Eu não entendi nada, morri. Você levou pro zumbi nas costas. Esse zumbi é muito chato, mano. Olha aqui dentro do beco aqui. Os caras pedindo ajuda ali, ó. Nossa. Eita, e agora corre. Agora deu muito ruim. Agora já era. Agora deu muito ruim. Agora deu muito ruim. Eu preciso fazer kit médico, cara. Eu tô sem nada. Eu tenho que subir em algum lugar aí. Subir aqui na frente. É. A coisa tá feia. E aí, aqui acho que dá pra fazer. Deixa eu fazer aqui porque eu tô zerado. Kit médico, cadê você? Nossa, podia ter uma. Aí, kit médico. Receita de cura da Sofia. Eu também aprendi a fazer umas coisas diferentes, como umas missões secundárias que eu fiz. Tipo umas kits de cura com planta, sabe? Aí sim. É. Pra eu pegar a categoria sobrevivente, tem que ficar craftando as coisas? Eu não sei como que é que faz também, viu? Pode ser que seja. Vou fazer umas bombinhas aqui também. Pronto. Maravilha, só vou parar de usar essa coisa explosiva aqui pra não chamar atenção. Peraí, peraí, vem cá. O quê? Tava te curando aí, vambora. Ah, não, então, eu fiz os kit médicos, esqueci de me curar. Eu tô com 22 aqui.
Tem alguma coisa. Que isso, eita, que isso? Quebrou ali a bagaça. Meu Deus do céu. Nossa, tá de gente aqui. Eita, inimigo. Tá cheio de sapão aqui. Eu corri. Tem que entrar dentro dessa área aí. Pelo que entendi, sim. Não, mas não quero não. A entrada tá aqui, ó. Oxi, que é esse bagulho aqui, esse castelo aqui? Castelo? Não, museu, alguma coisa assim? Apartamento de Nova Antalaia, zona de quarentena. Ah, tá. E zona de quarentena é tipo uma área que tem, assim, um monte de zumbi, mas tem uma, alguma missãozinha pra fazer lá dentro, pegar alguma coisa. Isso dá pra você repetir. É, lá na outra cidade teve uma que eu fazia, cada vez que eu fazia eu ganhava 30 mil de XP, cara. Olha a minha caixa aqui, ó. Tentar abrir. Vou ver se eu abro. Ai, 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 ai. Eu não tô. Eu tô fazendo enquanto eu sou imortal. Tô quase abrindo, tô quase abrindo. Aí. Beleza. Tô tentando dar aquele cover maroto aqui, mano. Consegui, consegui, consegui. Pronto. Agora onde que a gente tem que ir mesmo, hein? Ah, é aqui, ó. Usar a escada. Eita, blá, blá, blá. Incêndio. Ai. Não sei. É aqui dentro da água, hein? Meu Deus do céu. Que escuridão. Deixa eu só subir pra pegar um oxigênio aqui. Não sei se é aqui. É aqui, ó. Seguro para entrar nos esgotos. Ué, peraí. Cadê você? Você tá em cima? Tô, você passou de onde é pra vir. Caramba, tem... Mas... Olha pra ah, tá, ali. tá. Achei, achei. Parece que tem outros caminhos ali por baixo. Tenho que encontrar esse tal de Michael. Eita. Nossa, cara, eu tô lembrando que vai ter umas treta muito grande por aqui, viu? Sim, que é bom. Só pra dar uma treinadinha só. Entendi. Tá fazendo nada, né? É. Os balas estão aqui. Ah, e agora eu vou te mostrar também a arma muito louca que eu tenho aqui, ó. Pera aí. E agora? Tô equipado um negócio aqui. Cadê pra que lado? Cadê, cadê? O quê? Eita! Mata com estilo assim. É, isso aqui é de death. Cai na água. Acho que é por aí que tem que ir mesmo. É, pelo jeito. Só que é pro outro lado. Dá uma subidinha, pegar um ar aqui. Nem dá. Eita, olha os zumbi aí. Não, não é nem zumbi, acho. É, pior que é. Aí. Mano, tem uma parte aqui que vai ser embaçada, porque não pode cair de jeito nenhum. Cair? É, você vai ver por quê. É uns, uns bichos vêm atrás da gente e se caiu, tem que começar tudo de novo. É embaçado. Gostei, hein? Nossa. Meu Deus, o que aconteceu? Eu não gostei de... Meu Deus do céu. Tem uma galerinha pra dar as boas-vindas pra gente aqui. Tá atirando? Tô. Tiro azul? É, é que dá choque lá. Caraca. Não morreu assim? Armou. Ah, esse jogo aqui é tipo ter um jogo... Eu esqueci o nome. Não morreu ainda, meu Deus do céu! Que você... É, também constrói umas armas muito loucas que é de zumbi também. Nossa, cara, esqueci o nome. Só que ele é mais zoeira mesmo no jogo. Aham. Uhum. Eu não lembrei o nome. Mas você também faz umas armas tipo... Tipo essas do jogo assim também. Guitarra com foice que dá choque, que não sei o que. Ah, meu Deus do céu.
Merda! Não! Agora não! Precisa de antizina aí, mano. Você tá meio zoadinho. É só o pó da rabiosa, assim. Ih, eu tô com pontos aqui que eu ganhei, peraí. O que que eu vou liberar aqui agora? Escapar. Cotovelada, perito em corrida. Vou aumentar aqui o perito em corrida aqui, mano. Correr mais. Nossa, cara, eu lembro que é meio zoado isso aqui, hein. Tem mais armas aqui pra pegar. Baú. Ah, tá. Agora se prepara aí que vai ser embaçado. Então eu deixei equipar minhas armas boas, então. Porque esse... aqui, ó. Deixa eu jogar fora aqui alguma arma aqui que não é tão boa. Espada turca, machadinha de ferro. Vou pegar essa aqui que tem uma arma pra fazer com ela. O cara abriu aqui a porta pode já? Eu não lembro, nós vamos ter que descobrir agora. Eu não quis te assustar. Michael? Tá legal, tá legal. Troy me avisou que estava por aqui. Nossa, ainda bem que ela não me viu pular desse jeito. Ela nunca me levaria a sério. Teve uma paixonite, né? Como evitar? Você já viu ela? Foi por isso que eu me voluntariei. Você tá arriscando a sua vida contra uma horda de zumbis carnívoros pra impressionar uma garota? Cara, antes dessa infestação, a coisa mais impressionante que eu fiz foi um concurso de soletração, né? Beleza? Troy jamais olharia pra mim, então eu vou agarrar as oportunidades até onde eu puder. É justo. Me diga o que precisa acontecer aqui. Eu tentei terminar o serviço, mas eu não consegui passar pro nono andar. Tá, deixa comigo. O que você tem que fazer é, você pega os explosivos, liga o gás dos fogões e coloca cargas em pequenos apartamentos específicos. E isso vai formar um padrão, não é? Um que ninguém fora de Haran vai confundir como aleatório. Se eles conseguirem justificar toda essa merda, a gente vai ficar bem impressionado. Agora, se estiver pronto, sua primeira parada é no décimo andar. Ah, simples, tranquilo. Cadê? Os explosivos aqui. Ele vai ficar sentadinho aqui. Sempre assim, né? Eu vou falar com a mulherzinha lá que ele ficou de sacanagem. Fala assim, não, o cara é super gente boa e tal. Só deixou a gente no... Que inferno. Você colou a cara ali bonito. Ali pra você ver. Então, eu vi. É que seu personagem, tipo, sabe quando mete a cara no vidro assim? Pô, décimo? A gente não tá no primeiro ainda? Não. Ah, tá, a gente vai de elevador. Beleza. Nossa, cara, essa missão aqui. No meio do apocalipse zumbi. É. O elevador tá suavão aqui. Meu Deus. Nossa. Tem nada aqui ainda pra pegar, né? Não. Ai, lá cucaracha, lá vamos nós. Tá subindo, tá descendo, tá subindo, tá descendo, tá subindo, tá descendo. Eita. É bem tranquilo. Faltou só uma sequinha. Maldição. Algo deve ter bloqueado o eixo. Olha pra cima. Nossa. Ai, eita, merda. Nossa. Maldição. O que foi? Você está bem? Eu tô bem. Por enquanto. Ok. Só deixa de... Para de ficar amarelo assim que eu não enxergo nada. Por onde que tem... Acho que é por aqui, né? Não. É aqui, ó. É. Mas desse jeito aqui é impossível. Agora passou. Meu Deus, eu achei que ia cair. Ai, ai. Nossa, tá bonito aqui. Tem alguma porta que abre aqui? Não. Fizemos esse rolê todo pra parar onde? Não, estamos no décimo já, não. Tô no sétimo, acho. No nono. Tá bom. Esperava menos. Tinha medo de entrar na bagaça. Tem só aqui suprimentos. Cotonete.
Vai pra cima aqui. Michael, estou no 10º andar. Ótimo. Procure os apartamentos 105, 106, 134 e 137. Tá bom. Se o Michael falou, tá falado. É, cara. Eita. Desculpa. Cara, só queria dar uma alô. Desculpa aí, mas não tô afim de ficar... Ah, eu vou jogar uma... Pera aí, eu vou jogar uma flechinha. Não, abre aí. Abre aí, seus malucos. Pera aí, cadê? Aí. Só pra... Tá. Nossa, mas será que vai descer zumbi aqui? Eita, começou a aparecer zumbi do outro lado. Tinha aquele gordão aqui que explodiu, né? Aonde? Dentro de uma casa que eu tô aqui. Eu tô dando uns tirinhos aqui nos caretas aqui. Eu tô lá pela direita, olha pra direita. Não tô te vendo, cara. Pera aí, deixa eu trocar aqui as flechas. Ah, mas é que você já avançou, tô indo pro outro lado. Ah. Você ficou pra trás, então. Não, eu tô... Tô avançado junto com você, mas tô aqui, ó. Ah, tá. Nossa. As pernas do cara. Aí. Galera morta aqui. Munição, sempre bom. Tem uns caras vindo aí, hein? A gente mete bronca, cara. Agora, cadê o fogão? Não é aqui que tem que colocar os negócios? Essa aqui é uma da... Dos apartamentos 105, 106. Aqui, ó, usar. É, beleza, aqui. Terminei com esse apartamento. Bom trabalho. Vá para a próxima. Foi ele no outro. Terminei com esse aqui. Esse, como que o cara lá embaixo vai saber qual que é? É. Ah, mas... Ficou mal feito, cara. Já tô aqui dentro, tá lotado no beco dentro do apartamento. Já tô indo pro outro aqui. Eita, tem um cachorrinho morto. Já, que coisa feia que fizeram o cachorro, mano. Triste. Tá, acabei com o segundo apartamento. Cadê o cachorro? Não viu, não? Tá ali no, aí na sala aqui, né? Caído no chão aqui. O que foi? Onde Michael? Eu tô? Eu tenho companhia aqui. Ah, fiquem longe, seus filhos da puta! Sai daí, Michael. Vai pra um lugar seguro. Não, eu posso atrasá-los. Você tem que terminar a missão. Coitado. Eu não posso, cara. Conheço a história. Né? Bem, aqui não tem nada. Não deu pra ligar nada. Eu tô achando que vai ter... Num desses apartamentos aqui vai ter uma criança. Eu tô vendo umas coisinhas, uns carrinhos de criança aqui. Ainda não vi nenhuma, não. Eu entrei em quase todos aí. É. Agora. Ah, tem que vir pra cá, né? Colocar mais explosivo. Não vai ter criança, não. Um carrinho de criança tá com uma planta. Então, mas cadê a criança que tava aí? Ela já cresceu. Beleza. Vai dar sustinho. Nossa. Você tá de 12? Tô. Meu amigo. Ah. Calma, não vem não, não vem não, vem não. Olha os bichos aí. Eita, lasqueira. Ai, cuidado. Caraca, velho. Cruz credo, que caos. Cara, os bichos estão descendo, né? Uhum. Vamos tentar ser rápido, então. Eita. Ah, tá dentro desse aqui, ó. Tô vendo, mas ainda não abriu. É aquela coisa, quando a gente passar... É em cima, né? Aqui não. Não? Não, aqui só tem bastante item pra pegar. Mas logo vai arrebentar essa porta, fica olhando. Vai. Aí, ó, mais um carrinho. Mais munição, ó, em cima da mesa aqui. Mais uma porta prestes a abrir. É. E aí, pra onde a gente tem que ir, caramba? É pra cima, é um segundo, um andar acima desse. Mas tem elevador? Acho que tem escada aqui. Ah não, tá quebrado o teto aqui, ó. Aí? Ah, é. Caraca.
Caraca, velho. Aí, ó. Tá ouvindo a criança chorando? Sou. Então. Olha as portas embaixo, quebradas. Deve ser elas que passaram ali. Pode ser. Ai, eita, nossa. Eita, tá atrás aí. Esse bicho é muito forte, velho, esse aqui. É, esses daqui são. É chato, hein? É porque esses aqui são os que viraram zumbi recentemente, né? Então eles ainda estão meio humanos. Nossa, velho. Ó, tô colocando mais um. O que que foi? O choro da criança aqui muito perto. Então, eu tô te falando. Esse daí é cruel. Tem um baú aqui. A gente vai entrar aqui onde ela tá. É assim, infelizmente não fica com dó não, cara, que senão ela fica gritando muito. Eu vou meter bala. Dá dó, mas... Fazer o quê? A vida. A vida. Nossa, velho, que espadada. Vou ter que pegar, cadê? Pra mim não... Deixa eu jogar fora uma outra coisa aqui. Pé de cabra de... Espada turca, já viu? Ah, sim, já, já. Caraca. É, eu vou ficar com isso aqui mesmo. Depois eu guardo as coisas no baú. Bora lá. Aí colocamos ali. Agora é no 137. É aqui, ó. 134. Ouve. É, cara. É esse aqui que eu falei pra você. Isso é uma criança chorando? Que isso? E é isso que acontece quando ela grita. Merda, o que que é isso? Meu amigo. Nossa. Olha pra trás. Meu Deus. Caraca, velho. Quanta... Eita. Meu Deus do céu. E cadê a criança? Aqui, ó. Matei já. Cadê minha lanterna? Ainda bem que tá dando bastante munição aqui no jogo. É, só não tô tendo o que eu tô usando, mas de reto. Ué, mas você não. É que você não tem o revolvão, né? Não. Mas eu tô usando a espingarda agora. Ah, tá. Ok, tudo pronto. Ótimo. E se você puder voltar aqui, eu juro que eu não recusaria uma ajudinha. Nossa, eu matei dois com um tiro só, não. Ah, o bicho não tá morrendo, velho. Michael? Tá de corpo pra lutear. É. Para de falar besteira, Michael. Sai logo daí e volta pra Troy. Agora, só deixa o detonador. Michael! Michael! Merda. É, acho que o Michael já é Elvis. Já Elvis. É descer pro mesmo caminho que a gente subiu, né? Acho que sim. Tem um elevador pra descer. Não, aqui também. Esses caras ficam saindo de dentro da porta ali. Cadê? Eu vi que tinha um aqui aberto que dava pra descer, não era? Tinha um cabo de aço pra descer. É, tinha do elevador. Então, mas vê se não é aqui. Era lá onde a gente tava, pô. Lá em cima. Aqui, ó. Ah, é? Tá forte, hein? Um pouquinho. Tem, acho que dá pra pular no cabo. Não dava, não. Tá assim aí, ó. Eu pulei muito bem. Aconteceu que nem aconteceu comigo. Tá vendo? Tá vendo só? Mas aqui não tá dando. Mas acho que não é aqui não. Ah, meu Deus do céu, velho. Pronto. Cheguei rápido, pelo menos. É. Ixi. Esse aqui é um grandão? Esse é um grandão. É um grandão, só que ele tá sem os paranauê. Morreu. Ih, derrubou o outro.
Nossa. E é o Michael que tá caído aqui? Será? Onde? Não, acho que é ele mesmo. Eita, arrancaram a camisa dele tudo. Não, acho que é ele? O... Acho que não é não. É. Os caras do Raiz. Não, será? Ou era algum ajudante do... É, dele. Tem que descer. Eita, tá cheio de bicho. Oxi. Beleza. Cadê o careta agora? Ai, merda. Merda. Que merda, o quê? Não sei, acho que o cara morreu. Aqui, achei. Bora. Bom, tudo dá a entender que ele conseguiu meter o pé e deixar o detonador aqui. É. Ou não, né? É, não, óbvio que não é isso que aconteceu. Com certeza. Ah, então é aqui. Não sei se é essa parte aqui que vai ter que correr aqui, aqui por dentro do... Tchau. Tchau. Não é por baixo. Quase de cair. É, aparentemente ele. Acho que ele fugiu, sim. Sim. Daqui a pouco a gente acha ele virado no. No girar aí. Igual o Rahim. É, então. Vai ter uma porta aqui fechada. É pra ir pra ele tem pra aqui que... mesmo. Agora tem o detonador. Vamos ver do que isso é capaz. Primeira frase completa. É. Cadê? Agora vamos ver o que vai acontecer. Espero que seja o suficiente. Ah. Conseguiu algum contato com a Jade? Agora que eu entendi. Jade, é você? Craig, soube o que fez. Eu vi o que fez. Então, você acredita em mim agora? Que eu tô do seu lado? Cara. Esses filhos da puta! Beleza. Conquista caretas. Se ganhou, né? Temos um contato no ministério. Vamos bombardear esse lugar sem pensar duas vezes. Pessoal, escuta. O Seb achou uma maneira de furar o bloqueio de comunicação. Ele só precisa de uma ajuda para isso. Ok. Jade, ouviu isso? Temos que nos encontrar. Sim, tudo bem. Me encontrem no prédio vermelho, no canal da Esmeralda. Vamos seguir a partir de lá. E Crane, tome cuidado. Os infectados daqui são ainda mais ferozes do que os das favelas. Eu percebi. É isso aí. Aí agora surgiu nada aqui, um aqui.